Dê oi para o novo canal, porque eu vou te dar olá, Enzos e Valentinas, como estamos? Ô, gente, 2023, a promessa de um ano novo começando e a Kylie e o Travis terminando de novo! Eu não dou conta, não. Eu já parei de contar quantos términos foram, eu acho que foram três. E você? Estavam tanto quanto sumidos, né? Aí tem uma fofoca de traição ali. Raramente tem uma foto postada dos dois. Assim, tá mais fácil passar o cometa Halley, né? Que passa de 70 em 70 anos do que uma foto dos dois no feed da Kylie. Porque do Travis, ele não assume ela. Kylie Jenner, sim. Ele não assume Kylie Jenner. Quando ninguém esperava nada desse casal, que é todo dia, aparece a Kylie buchuda. E aí ela para um menino. Não é a Stormy. Estou falando do mini cristal indigente. Porque essa criança já vai fazer um ano e o nome não foi revelado. Por mais que muita gente não suspeitasse, ninguém esperava. Mas a notícia veio aí. Muito prazer. Eu sou o Breno Moreru, o seu sommelier de tretas gringas de TTPA. Que sou arroba Breno Moreru no Instagram, no Twitter, no TikTok e também no Ku. Siga todas essas redes. Sinta um brilho diferente tomar conta do seu corpo. E é com esse brilho que a gente mantém o nosso ecossistema Moreru funcionando. Ecossistema esse que alimenta não só eu e você, mas também outras pessoas na internet. Eu estou de olho. Eu quero dar um PS para esse vídeo aqui, porque é muito importante dizer que estamos lidando com suposições e conversas atravessadas. Mas você sabe que eu tenho um olhar atento, você também, e que a gente conhece a Kylie não é de hoje, mas é de tempos. A gente sabe que Kylie é uma mulher de leão, uma mulher intensa, passional, emocionada, enquanto Travis é um homem de touro, que gosta de trabalhar, mas por outro lado, parece que tem preguiça de se relacionar. Porque eu acho que ele tem um bloqueio emocional, se é que você me entende, visto que ele não assume a mulher que ele tem dois filhos. Ai, meu Deus. Chegou a mais. Ai, a pobre felina rica, o cristal peludo. Ao charme. Ao charme dela, ai. Ai, ai. Ai, ai. Sem se contar que quando eu digo que a Kylie é uma mulher intensa, é porque ela adora jogar indireta, fazer a gente ler as entrelinhas. E é claro que eu tô aqui pra isso, né? Tô aqui pra isso tem mais de 2 anos. 2023 eu não vou estar aqui pra isso. Ah, me poupe, né? Uma das últimas coisas que aconteceu antes do término do Cristal Beiçudo e do Mas é o Scott. Nossa, você já percebeu que o nome do Travis Scott é a junção dos dois machos da Courtney? O Travis e o Scott. Travis Scott. Minha filha! Olha! Uma das últimas coisas que aconteceu antes do término foi uma viagem da Kylie e amigos para Aspen. A coisa do curtir o inverno europeu, né? É para poucos. Claro que tem outro motivo, né? Para curtir o ano novo. E aí ela levou a Stormy Baby, levou a família e também levou os amigos. E nessa trupe você inclui Justin Bieber e Hailey Baldwin Bieber. Sim. Eleita mais bem vestida do ano. Ai, que mulher classuda! E aí, eu vou ler aqui os boatos que estavam saindo nas revistas, tá? Abre aspas. Kylie e Travis terminaram novamente. Eles passariam as férias juntos, mas ela viajou para Aspen. Quem falou isso foi uma fonte próxima ao ex-casal. A gente sabe que não é o primeiro término do casal, porque isso já aconteceu várias vezes antes. Ou se aconteceu. Mas ele sempre mantém contato como amigos e pais presentes para os filhos. Assim, o Travis é um pai presente em data comemorativa, né? Porque lá no dia a dia, o homem tá mais trabalhando, gravando clipe.
equipe. E aí, é importante a gente dar só uma pincelada aqui na história do casal. Porque tudo começou lá em 2017. Kylie estava no Coachella. É assim que fala? Coachella. E aí depois ela foi pro trailer que ele tava ficando. Rolou um beijo, um tchaca na butchaca. Ele falou assim: E esses beição aí dessa menina, vou experimentar? Experimentou. Aí foram vistos juntos em jogos de NBA. E aí, cheio de indiretas, que não sei o que, e a Kylie se sentindo, né? Ai, que eu tô namorando rapper. E aí ela começou a aparecer mais nos shows do Travis. Fez turnê com ele, fez tatuagem igual. E quando você pensa que não, ela também fez bebê junto com ele. So, I'm 34 weeks today. Você é maluca? Tudo isso foi em 2017, meus amores. Sim, eles se conheceram, fizeram tatuagem e também um boneco, que no caso é a nossa Storm Baby. Por isso que eu falo que a Kylie é intensa. Agora, o Travis, pra ele tratar isso com muita naturalidade, eu tirei essa conclusão aqui agora, tá? É porque ele tá muito acostumado com isso. Por isso que eu não desconfio de que a história da Rodinho tem um fundo de verdade, sim. Pode ser que tudo não seja verdade, mas boa parte não. Ah, eu não sei. Eu só sei que eu não acredito que seja completamente mentira. Porque em algum momento, eles sim tiveram uma ficada. E aí, né, a Kylie passou muda, calada, de 2017 pra 2018. Soltou o vídeo da Stormy Baby, falou que ia tirar os beijos, mas os beijos voltaram, enfim, né. Só ilusão. Coincidentemente, nessa época, começaram a suspeitar, lá em 2018, que a Kylie estava solteira já. Porque ela foi sozinha ao casamento de Justin e Hailey. Mal ela saber que o Travis é que não gosta de acompanhar. Mas enfim. Até que chegou outubro de 2019 e eles resolveram dar um tempo. Porém, veio a pandemia e com a pandemia, outro boato de que eles passaram a quarentena juntos. Inclusive, tem um vídeo aqui dos primórdios desse canal. Vai lá pra você assistir. É tão engraçado. Ah, eu vou fazer uma live reagindo ao início do canal. Fica aí que vai ter essa live aí, em breve. Só que essa quarentena deles ficou muito misterioso, entendeu? Porque não tinha muita informação. E você sabe que na pandemia a gente estava querendo informação. Uma gota de entretenimento virava um litro de diversão. E aí apareciam umas fotos ali, umas fotos aqui. E a Kylie, ela devia estar com o bico do peito eriçado. Porque ela gosta de aparecer com o Travis. O Travis é que não gosta de aparecer com ela. Então, assim, quando ele dá migalha, a Kylie faz essa migalha um prato cheio. Eu tô falando tudo isso é porque você vai ver que os anos se passaram e a Kylie só se humilha cada vez mais. Eu tô de preto porque eu tô de luto pela dignidade da Kylie. Ô, menina trouxa. As Kardashian, no geral, elas não têm autoconfiança, né? Eu fico passado, como que pode? As mulheres tudo boazuda, inventando novos padrões de beleza e ainda assim, a confiança, ó. Malu, vai ensinar pra elas o que é estar à altura do que elas servem pra gente. Porque quando a gente olha elas, fala assim, nó, a Kylie é a pobre menina rica, o cristal beiçudo. E aí a Kylie lá no espelho assim, eu sou a pobre menina rica, né, cristal beiçudo. Sabe? É tipo desse... Kylie, você é desse tamanho, mulher. E eu não tô falando da sua raba e do seu beiço. Até que teve uma festa em Miami que foi o aniversário do Travis. Eu só sei que nessa festa tinha, além da Kylie, a Anitta e a Jade Picon, antes do BBB. Também tem esse vídeo aqui no canal se você quiser assistir. O povo me macetou. Nossa, como assim você não conhece a Jade Picon? Gente, eu só conheci por causa do BBB, ou seja, um jeito forçado. Hoje em dia ela ainda passa a ser qualquer coisa. É só uma menina rica que faz coisa de privilegiada. Um Nepo Baby brasileiro. Mas enfim, tudo isso pra dizer que teve uma troca de olhares, teve ali um xecareco-xeco, teve ali um, ai meu Deus,
isso vai alimentar a minha fique de que eles voltaram. Porque burburinhos, eles deram a entender. Tanto deu a entender que foi o suficiente para colocar outro boneco na barriga da Kylie. Sim, um mini cristal indigente estava a caminho. Aí beleza, né? Passou esse ano, aparentemente a gente achava que eles estavam juntos. E aí, uma das últimas fotos que se tem do casal foi em dezembro de 2022. A Kylie falando assim, ai Travis, eu te amo. Eles lá em Miami, ela com uma tacinha, toda agarrada nele e ele. Só com a cabeça repousada assim, bem qualquer coisa. Eu não acho que o Travis ama. Fascinado com a Kylie, não, tá? Ai, gente, falei. Eu acho que ele não tá disposto a fazer família, não, entendeu? Ele quer a curtição. E assim, por mais que o Travis tenha o nome dos dois machos da Courtney, um beijo, ó, de todas as vezes aqui que eles postaram fotos juntos, apareceram, gente, eu nunca vi um beijo desse casal. E assim, mesmo que tenha tido, não marcou. E olha que eu tenho uma memória boa quando o assunto é Kardashian. E pra você ver que o negócio tá feio pro lado da Kylie, é que a última foto que eles tinham postado juntos era em agosto de 2022. E no dele desiste, não vai ter nada. Tanto que, um tempo depois de agosto de 2022, teve aquela fofoca, né? Aquele sabor da traição dele com a Rodinho. Dizem que a Rodinho teria manipulado fotos, locais. Tipo assim, ah, ele foi pra Paris, aí ela postava uma foto de 2 anos atrás de quando ela tava em Paris. Só que, gente, a Rodinho pode ser psicopata assim nesse nível? Pode. Mas eu acho que ela tá ali no meio. Alguma coisa eles tiveram. O que exatamente, por quanto tempo, não se sabe. Mas o chá de p*** que o Travis deu na Rodinho pra ela ficar assim, doida da cabeça, porque sozinha ela não fez isso, não é possível, gente. Eu acredito na esperança e na fé, sabe? Eu tenho fé e esperança na humanidade. Eu não acho que alguém seria capaz de tamanha balbúrdia, sabe? Investir tanto tempo na vida dela. Eu fiz o vídeo aqui, gente. É muita coisa que essa mulher teria que monitorar na vida do macho. Sabe quando eu falo que o Travis não assume a Kylie, não posta uma foto dela e tal? O que eu acho engraçado, sabe, Travis? É que ele não fala nada sobre a vida pessoal dele. Mas quando aparece um boato de traição, meu Deus do céu! Ai que eu vou fazer um pronunciamento nos stories. Abre aspas. Tem muita coisa estranha acontecendo. O Travis conversa assim. Uma pessoa não convidada estava tirando fotos no que deveria ser um set fechado enquanto eu dirigia um vídeo. Yo, yo. Sabe? Ô Travis, toma vergonha nessa sua cara, excomungado. Daí isso aqui pra mulher dele, aí aparece um boato de traição. Testão. Estou dizendo isso pela última vez. Eu não conheço essa pessoa. Eu nunca estive com essa pessoa. Então, por favor, parem com os joguinhos cibernéticos e de contar fake news. E aí, a Rodinho falando que foi perseguida, que ela tava sendo processada, que ela tava falando a verdade. E foi um bafafá, bafafá, bafafá. E no final não deu em nada, gente. Teve silêncio comprado? Não sei. Eu só sei que a danada da Kylie soltou indiretas. Tá lá no vídeo, pode conferir. Aqui, ó. O vídeo recheado de fofoca boa. Ai, que sabor. Pois é, aí eu dei todo esse histórico pra chegar no Travis não comparecendo às festas importantes pra família Kardashian. Porque assim, as Kardashian são família assim, ó, unida. Parece que não, mas elas são. E aí o Travis não aparece numa festa de Natal, num evento, numa viagem. Só aparece quando é coisa dos meninos. E aí todo mundo começou assim, ah, por onde anda o Travis? Onde está o Travis? O Travis se ausentou porque ele resolveu que ele precisava gravar um vídeo 2 dias antes do Natal. Esse vídeo, inclusive, foi com a Cisa, tá? E é pra música Low. Low. Baixo foi o golpe que ele deu na Kylie, né? 2 dias antes do Natal. O Travis não só evita estar com a Kylie, mas também com a família Kardashian-Jenner no todo. Mas era
Natal. E eles têm dois filhos juntos. E sem se contar que essa coisa da traição pode não ter dado nada publicamente, mas a gente sabe que ela pode ficar pairando na cabeça da Kylie, porque ela já recebe migalhas. O homem não fala uma coisa que presta pra dar esperança pra ela. Ainda vem um boato de traição. Por menor que seja esse boato, com certeza vai atrapalhar com a cabeça da Kylie, que ela já tá trabalhando com isso aqui, ó, de namoro com esse homem. Namoro, gente. Dois filhos. Nem pra dar uma promessa assim, não, beleza, vou dar um anel de noivado pra ela. Ai, vai na Pandora, sabe? Ai, vai numa esquina e compra. Aqui em Belo Horizonte tá a Galeria do Ouvidor. A aliança deve ser o quê? A aliança de namoro. R$90? O par? Só que, diante disso tudo, eu acho que o Travis deveria estar assim, no mínimo, tá? Se humilhando pra ter o perdão, ou refazer o mínimo que tem ali, o barraco de madeira que ele tem com a Kylie, nesses 6 anos juntos, juntos. E aí, tem outra coisa que é, o Travis, no ano novo, já que no Natal ele não compareceu, ele passou o ano cantando em uma boate. Pra que o homem rico de dinheiro, nem pra tirar um tempo e falar assim, não, vou passar com a minha família, meu bem mais precioso. Tem gente que, assim, adora passar um pano pro Travis. Ai, que o Travis Scott. Falando que ele tá tentando recuperar a carreira dele depois da tragédia do Astroworld. Ou, o tanto que esse homem comprou o silêncio de todo mundo. Eu acho que ele tá tentando ocupar a cabeça com o trabalho pra não ficar perto da Kylie. Porque, de novo, bloqueado emocionalmente. Não sabe expressar um sentimento. Travis, você tá com fome? Tô. O que você tá sentindo? Não tem vocabulário pra falar assim, ai, tristeza, raiva, ódio, alegria, sabe? Não tem o divertidamente ali, funcionando bem. Só que, lembra quando eu voltei lá em 2017? O Travis tem histórico de não ser presente nas coisas. Porque diz que ele tava fazendo isso lá em 2017, enquanto a Kylie estava grávida. Sim, ele meteu um boneco na barriga da menina. E aí, ao invés de comparecer, tal qual ele deixou de fazer nesse Natal e nesse Ano Novo, ele falou assim, ah não, se eu for cantar? Essa fofoqueira que me passou essa informação também disse que lá em 2019, quando o Travis falou assim, não, Kylie, deixa que esse negócio ficar junto, não. A Kylie teria levado Tory Lanez para a casa dela. Sim. Tory Lanez foi o mesmo que teve treta com a Megan Thee Stallion, que inclusive tem um vídeo aqui no canal, e que vai receber a pena dele no final de janeiro, que também vai ter outro vídeo falando disso. Que a gente foi até o momento que haveria o julgamento. O julgamento aconteceu e agora vai sair a pena. E aí, o Travis teria brigado com o Tory Lanez, ou seja, não comparece no namoro com a mulher dele, mas quando entra outro homem, quer pagar de machão. Ah, não vai mexer com minha beiçuda, não. E aí, esse show que o Travis foi fazer no Ano Novo, gente, que pataquada. Oh, meu Deus. Ai, ai, ai. O Travis não é o que tá pulando, é o que tá com um moletom na cabeça. E no TikTok você lê assim, imagine você gastar 20 mil por uma mesa numa noite de Ano Novo só pro Travis performar metade de uma música e aí achar um fã aleatório que parece com ele pra terminar a música que ele mesmo não terminou, sendo que ele começou o show às 4h38 da manhã e a boate fecha às 5 da manhã. Que nojo! E aí tem uma menina que fala assim, ô, Portal Trilly, obrigado, viu? Ai, como eu amo o Portal servindo entretenimento. Perguntaram assim, uma dúvida, o show dele estava programado para que horas? Aí a pessoa responde, af, putz, eu não sei. Falaram que seria às 2, depois 3, depois 4. E ele entrou quase 5 da manhã. Eu nem vi saindo do palco. Foi muito rápido mesmo. E aí tem vídeos de outros ângulos aqui. O Travis Scott se atrasou para a performance na boate Story Miami, onde ele era uma das principais atrações para celebrar o Ano Novo e cantar apenas 2 músicas. Nossa, gente,
E foi o arroba Everything Travis Scott to take over. Pra tomar conta ali do palco. Ai, que vergonha. No, e o Travis saiu com a cara mais limpa do mundo. Com esse moletom em cima da cabeça dele. Ai, essa pessoa aqui, ó, fala português. O bonito Travis Scott entra às 5 da manhã, todo escondido na blusa, canta duas músicas e vai embora. Eu confesso que quando o Travis veio pro Brasil, no Primavera Sound... Tem que se calar, gente. É aquele negócio de rodinha, né? Mosh. Ai, que eu vou fazer um mosh. Depois da tragédia do Astroworld. Vê se eu vou me prestar... A safadeza que ele fica fazendo de, ah, eu vou, rage. Ai, gente, mistura aí todo mundo aí no meio, vão fazer um bololô de gente. Não, né? Não. Aí eu te pergunto, depois dessa pataquada de cantar duas músicas, ou nem duas músicas inteiras, né? Ficar com um moletomzinho na cabeça... Me conta por que que esse era um motivo mais forte do que comparecer a uma festa de ano novo com a mulher dele. Ele tava em Miami. Miami é longe de Calabasas. A gente viu em The Kardashians. A gente não precisa estudar geografia. Tem The Kardashians pra gente assistir. E assim, né? Como para qualquer fofoqueiro, qualquer assim, chamusquinho vira um incêndio... Agora a gente vai analisar as indiretas do Cristal Beiçudo. Kylie publicou nos stories que ela estava lendo. Antes do BBB começar, a Kylie já tirou os livros da prateleira. E aí eles foram saber, né? Assim, ah, então o que é esse livro? E isso foi no dia 6 de janeiro. E aí eu vou ler um finalzinho aqui da sinopse que é assim. Tem uma personagem, a Lily, e o ex-marido, Ryle. Que acabaram de se adaptar numa situação de compartilhar a guarda de uma criança, quando de repente ela se reencontra com seu primeiro amor, Atlas. E aí, alterando entre as perspectivas de Lily e Atlas, abre aspas. É assim que começa, que é o título do livro, inicia exatamente onde o epílogo terminou. O livro revela mais sobre o passado de Atlas e acompanha Lily enquanto ela abraça uma segunda chance para o amor verdadeiro e navega sua relação com um ex-companheiro ciumento. Esse quebra-cabeça tá muito confuso e quem começou ele vai ter que terminar. Só que nesse mesmíssimo dia, o Demois... Eu vou falar esse nome, Demois, que é o fofoqueiro. Eu diria que é o equivalente ao Google Gloss dos Estados Unidos, que ele solta todas as fofocas. Por exemplo, ele recebe das pessoas e posta os prints lá. Inclusive, é aqui, ó, um e-mail. E aí ele teria recebido uma pista, um tip, sobre um novo término. Quem postou foi também o portal Trilly e ainda traduziu. Muito obrigado. Portal. O rapper A-list Travis Scott e sua namorada magnata de maquiagem e mãe de seus dois filhos, Kylie Jenner, estão definitivamente desligados. Não estão mais juntos. Eles celebraram um dia de ação de graças juntos pela última vez como uma família. E desde então tem sido apenas ela e seus dois filhos passando o Natal e o Ano Novo juntos. Bate com a história que a gente viu, né? Enquanto isso, o rapper continua saindo e fazendo suas próprias coisas. Que coisas são essas, hein? Ai, não sei! Tem sido essa a rotina desde que ela, Kylie, deu à luz ao seu segundo filho. Os rumores de que ele, Travis, a traiu, deixaram ela fora de si. Fora da casinha! E eles não são mais os mesmos desde então. O baby blues da Kylie, que ela fala lá em The Kardashians, não é à toa. E assim, isso justifica por que a Kylie praticamente não aparece em The Kardashians. Olha eu fazendo uma ligação aqui, ó, com a timeline, a linha do tempo do ecossistema Kardashian-Jenner. E aí... No meio desse bafafá, veio Travis dando unfollow nos amigos de Kylie Jenner. Muitas dessas gente que ele deu unfollow é o povo que tava na viagem com a Kylie em Aspen. E aí teve outras gente falando que na verdade ele nem seguia esse povo. Ai, metido. Aparentemente ele teria dado unfollow no Justin e também no Daniel. O Daniel. Esse Daniel é o Daniel Chetrit.
mais conhecido como arroba Sweetboy Daniel. E ele é muito próximo da Kylie e da família, por isso que ele tava lá na viagem de Aspen. E o Travis, deu um follow. Esse Daniel até apareceu lá no documentário do Travis, né? Look, Mom, I Can Fly. E aí ele participou de jogo de softball da Cactus Jake, que é a marca do Travis. Resumindo, o homem sempre foi muito próximo do círculo, não só dele, mas também das Kardashian Jenner. Quando eu falei que tinha gente que o Travis nem seguia, uma dessas pessoas era a Hailey. E o Travis até tinha dado um follow numa vez no Justin, lá em 2022, em junho mais ou menos. O Travis deu um follow em 18 pessoas, entre elas Justin e também a Sensal. Mas o Justin, ele voltou a seguir depois, pra deixar de seguir de novo agora. E aí, como se não houvessem evidências o suficiente, a Kylie postou uma foto no Natal com essa roupa feia, que eu inclusive falei sobre o Natal das Kardashian Jenner aqui em um vídeo especial, que eu gosto dessa tradição aqui no canal. E aí o Travis teria dado um like, e depois desse like, sumiu. Corre na boca miúda que o Travis, um homem assim muito esclarecido, simplesmente não gosta que a Kylie use roupas provocantes. E aí ele começa a dar piti, dar piti, dar piti. E se você reparar, a Kylie tem postado muita foto sem Suelen, né? Depois do boato de traição da Rodin, que ela fez? Postou umas fotos. Ai, como eu sou gostosa. E é estranho que a Kylie não exala uma energia de gostosa. Não sei. Tipo assim, a mulher faz tudo pra ser sexy, mas eu não vejo uma energia sexual na Kylie mais. Se é que você me entende. Porque quando ela tava com o Travis, quando eles começaram a namorar, a Kylie era assim. E agora ela é tipo. Mas não seduz. E depois, no dia 14 de janeiro, a Kylie também postou stories. Aí é que essa parte ela se humilhou, viu? É muito interessante porque também vi lá no portal Trailer. Ela postou um story de uma música que chama Talk To Me, do Montel Fish. E aí o refrão é assim, fale comigo. Por que você não fala comigo? Como você costumava fazer? Eu pensei que você era a melhor coisa que poderia ter me acontecido. E eu então caí por você, de amores. Deus, por favor, me ajude. Agora eu vejo que tudo que eu preciso é você. Mona. Você esteve na minha cama por muito tempo. Ah, Kylie, não é assim também não, né? Esteve na minha cabeça. Agora, 5 meses depois, você se foi. Estou te procurando sem parar. Como se não bastasse ela postar essa música, ela também colocou uma música da Cisa. A doutora Cisa, psicóloga das cornas e dos cornos e dos cornes, cuidará disso. E aí a música era Nobody Gets Me, Nobody Gets Me. E fala sobre um amor que partiu, mas a Cisa simplesmente não consegue deixar esse amor ir embora. Inclusive não quer ver ele com mais ninguém. E que relação com a realidade isso teria? Ai, eu não sei. E aí a música fala assim, apresse-se, querido, antes que as memórias voltem. É tarde demais. Eu não quero perder o que restou de você. E olha que é isso aqui, hein, Kylie? Como devo lidar com isso? Não quero te ver com ninguém além de mim. Uai, Kylie, difícil, porque nem com você a gente via ele. Ninguém me entende como você. Ah, será? Eu acho que você tá precisando de terapia. Como vou te deixar partir? Mulher, ele tava mais longe do que perto. Só gosto de mim mesma quando estou com você. Ninguém me entende, você sim. Mona, você é maluca? Não, é com todo respeito. Não, se você ver o vídeo, é com todo respeito mesmo. Mona, você tem algum problema? Eu tô levando a letra da música pro literal, ao pé da letra, que a Kylie se deu ao trabalho de postar nos stories. A gente sabe que a Kylie é emocionada e a gente tá assim lendo nas entrelinhas. É tipo assim, antes o povo colocava música no MSN, né? Pra chamar ou dar uma indireta. A Kylie tá fazendo isso nos stories. Você estava se sentindo vazio, então me deixou. Agora eu tenho que lidar com o fujão. Pra falar a verdade, eu mereço menos. Luto pela dignidade da nossa pobre menina rica. Não luto de lutar, não. É luto de perda. Se eu fosse você, não me aceitaria de volta. Ô, fia. Nem se ele se esforçasse, ele ia querer ser de volta. Eu sei que corre atrás dele. Quando eu estou com um homem, finjo que é você.
Ai. Corna! E eu sei que é tarde demais. Ou se é 6 anos. E assim, né? Quando eu digo 6 anos, não é só 6 anos. São 2 filhos. Uma expectativa aqui, ó, de um futuro estável, um anel no dedo. Qual dedo que é? Não sei, comenta aí. Eu vejo claramente, como eu já disse, que isso tudo é fruto do bloqueio emocional do Travis. Ele não tá disposto a assumir nossa pobre menina rica, tá vendo? Quando eu falo que a Kylie é uma pobre menina rica, é porque ela tem dinheiro, mas não tem o amor do pai dos filhos dela. Um minuto de silêncio. Ai, gente, como é triste, né? Pesou o clima, vamos levantar, ó. Um exemplo claro dessa pataquada que a Kylie acha que é um relacionamento é o vídeo de entrevista deles pra GQ, em que eles fazem perguntas um pra outro. Será que eu devo reagir a esse vídeo? Ah, será que eu vou fazer um vídeo analisando esse relacionamento? Esse barraco de madeira que a Kylie acha que é uma mansão em Bel Air? Ai, com certeza. A Kylie acha que ela tá trabalhando num filme do Gatsby. E o que que ela tá trabalhando de verdade? A cabana. E sabe o que que eu penso, Cristal? O Travis, ele nunca tá disponível pra Kylie. E se você for pensar, a Kylie mais aparece fazendo menção ou beijando as amigas do que o próprio macho dela. Agora eu vou revelar uma nova camada desse vídeo. Eu ia falar disso na minha live, né? Licença para fanficar. Talvez eu me aprofunde lá. Mas eu queria jogar aqui que eu acho que a Kylie e a Stacey têm um caso. Eu vou até cochichar aqui porque vai que ela escuta. Na internet a gente tem boatos, tá? E pessoas surtando, principalmente lá no TikTok. Eu desconfio disso já tem um tempo. Porque as fotos que elas postam juntas é bait. Só pode ser. Olha a troca de olhares. Doida pra beijar a beiça torta da Stacey. Olha, nossa senhora, a xereca assim, ó, e os beijos, é Kylie, eu sinto mais energia sexual aqui entre as duas do que a Kylie e o Travis, que eu acho que o que a Kylie quer é conquistar a atenção do Travis, que assim, a gente sabe que o Tchakanabuchaka eles têm, né, que fizeram filhos, isso não seria possível sem um... Sabe, um bate-estaca. Mas agora, construir um relacionamento, né? Ter uma troca afetiva. Contemplar 5 linguagens do amor. O Travis nunca vai ser capaz. Já a Stess... Ai, filha. Sabe a Titi Stess? Então, na verdade, ela é que é a namoradinha da mamãe. Seu papai só te fez mesmo. A Kylie contando pra Storm. Ser sapatona é muito bom. Ser sapatona vai, vai, é muito bom. Aí tem esse TikTok da Kylie aqui, ó. Que a Kylie, nossa, atriz demais. E aqui, como que a Kylie tava bonita nessa época, né? Aí aparece a Star, boca torta. Aí chega esse menino aqui, o Ariel. As duas andando. Aí é uma Vitória. E aqui, ó. Quase que é um beijo e corta. Um corte seco. Recentemente, Kylie e Stess posaram. E a Kylie assim, eu não posso perder quando estou com você na legenda. Ou seja, perder o quê? Um amor? Porque com o Travis você só sai perdendo, né? No Natal, elas também estavam num clima assim de... Ai, amiga, vamos nos beijar? Igual aquele meme da Peach e da Daisy. E aqui, ó, ela já se beijando na água. E a Kylie adora quando ela tem uma melhor amiga. Ela sempre anda com roupa combinando. Né? E aí elas praticamente peladas se roçando em cima da bicicleta. Elas de biquíni se roçando também. Ó, parece uma pornô, né, Kylie Jenner? Mas que isso? Parece uma pornô? Que bocão é esse? É pra devorar? Então, não sei se... E aqui, né? Várias menções. Ai, vou te beijar, amiga. Ai, amiga, doida pra te beijar. E assim, né, gente? Não julgo. A Kylie precisa suprir a necessidade do toque físico. É a Kylie, não é de hoje que ela repete esse padrão, porque quando não era com a Stacey, era com a Jordan. Elas casadas no Peru. Kylie merece mais, né, gente?
Ai, merece mais que o Travis. Se for com a Stacey, tudo bem, entendeu? Não gosto da Stacey, mas eu ia fazer um esforço pra gostar. O homem, o Travis, né? Enrola a Kylie com migalhas há anos. É tipo a Kylie querendo ir, sei lá, num restaurante que vende um PF e o Travis fazendo aqueles vídeos de mini comida no Instagram, sabe? Comida em miniatura. Pega um negócio assim, ó, e vai fazer uma sopa na tampa de caneta. E a Kylie achando que ela vai receber o quê? Ah, um bifezão, sabe? Feijoada, salmão. Não, Kylie. Aqui, ó, o que o Travis tem pra você, ó. A sopa na tampinha da caneta. Tudo bom? É, trouxa. Vai. Vai dando confiança pra feio. Feio de caráter, tá? Não é só de aparência, não. Falei. Ah, me cancela. Me cancela. Olha o que que esse homem fez com essa mulher. Eu tenho o direito de falar assim e eu vou fazer um vídeo não só dele, mas de gostosas dando chance pra feio. E ó, se ferrando. E aí a Kylie queria o quê? Ai, queria construir uma família. Ai, queria ficar noiva. E o Travis o quê? Pulando no cerrado. E assim, né? Lembrando que família é algo que pras Kardashian elas valorizam muito. E pior, gente, que a mais próxima de reproduzir um padrão de família padrão, um padrão de família tradicional, acredite só, é a Kourtney. Tanto é que ela é a mais diferentona da família, né? A Kika, graças a Deus, ou não, né? Teve o divórcio com o Kanye. A Chloe, a Faba. Sem sal, Kylie. Rob, a figura paterna na vida da Kylie sempre foi muito presente. Eu acho que ela, assim, quer muito que a Stormy tenha isso. E o Travis não vai garantir. Então, assim, a história tá se desenvolvendo. Terminado? Terminado. Os motivos, duvido que eles vão falar abertamente sobre isso. O Travis não dá migalha pra Kylie, vai dar pra gente? Que tá de fora do relacionamento só assistindo? Vamos ser realistas, né? 2023, ó, eu quero a mente ágil, veloz. Não queremos ser trouxas em 2023. Eu quero, na verdade, te agradecer pela companhia. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Você sabe que eu não sou de fofocar, né? Mas quando me falaram disso, eu devia fazer esse vídeo. E eu vim fazer com capricho, tá bom? Me siga em todas as redes sociais. Compre os meus cheirinhos de casa. Tem vela, bruma, difusor pra você colocar no carro, no armário. Ai, que cheiro bom. E eu te espero no próximo vídeo, neném.